Oi galera, tô no quarto da minha irmã e a minha casa nova. E hoje eu dei sorte porque eu achei álbuns de figurinha. Mas o Brasil perdeu nessa Copa, né? De 2022 foi. Então vamos lá, ó. Primeiro, tem dourado aqui, né? Mas não é Legend. Não é Legend, é dourada. Então, galera, ó, começou vindo, sei lá o que, esse goleiro da Argentina. Vou colocar aqui, e porque eu acho que ele não tá no meu álbum da Copa. Muito antigo. E, ó, então tem essa dourada aqui, né? E é super legal dourada. Que essa eu vou colocar aqui que eu não tenho. E tem outra, que é essa aqui. Eu vou trocar, que eu vou colocar aqui, é repetida, né? Outra dourada, temos da Austrália, né? Eu acho que é repetida também, né? E no próximo vídeo eu vou botar a parte 2 aí, tá, galera? Então, ó. Então, né? Nós temos esse jogador da Polônia aqui, né? Sei lá o que, eu não conheço esse cara. Vou colocar ele aqui que eu não tenho ele, tá? Então nós vamos com o da Argentina, campeã da Copa. Então, ó, veio esse rapaz aí, né? Vou colocar que eu não tenho ele, tá, galera? Tá, o Thiago Silva, eu meio que quase completei. Tem o Brasil, né? Então vou colocar ele aqui que, e eu vou trocar, tá, galera? Mano, tem muita repetida, mano. Ó, vamos com o outro do Brasil. Ederson, né? O goleiro, né? Que perdeu o lance da Croácia. Foi gol ainda. Eu, então, né, meio que eu falei pra vocês agora, eu vou colocar aqui em repetida, tá, galera? Tem muita repetida aqui, mano. Então, vamos pra... Esqueci o nome desse país, galera. Galera, se você sabe o nome desse país, comenta aqui nos comentários qual é. Porque eu não sei, porque eu esqueci. Eu acho que eu vou colocar em repetido também, né? Porque eu não lembro, porque faz... Ai, eu não sei, não tem nenhum ano, mano. Então, vamos lá, né? Porque a Copa começou em novembro. E olha, mano, quem é esse cara aqui, né? Ele se chama Alexandro. Tá, eu acho que eu vou colocar em repetida, né? Eu acho que eu vou colocar ela em repetida, porque não lembro bem direito. Essa aqui do Qatar. Nossa, mano, nem sei quem é ele. Então, eu vou colocar ele aqui que eu não tenho, tá? Então, vamos lá, ó. Então, né? Esse apareceu esse estádio aqui. Eu vou colocar ele que eu não tenho, né? Vou colocar ele que eu não tenho. Então, né? Vamos do Uruguai, né? Nem sei. Eu acho que eu vou colocar em. Eu não tenho, tá, galera? Então vamos lá, né? Achei uma do Portugal. Mas não é o Cristiano que eu não tenho, ele. Tô brincando, eu tenho o Cristiano Ronaldo, sim. Então, olha só esse cara aqui, ó. Ó. Parece ser novinho, olha. É, vou colocar que eu não tenho ele também. Mano, tem vários de eu não tenho, mano. Tem muitos de eu não tenho. Então, né, ó, 2014, cara dos Estados Unidos, né?
Vou colocar que eu não tenho ele, porque a cara dele tá diferente. Então tá, né? Esse aqui... Vixe, de novo esse cara? Eu lembro dele que eu não... Que eu tinha. Então vou colocar em... Pra trocar, mano, a figurinha. Então, ó... Quem é esse cara, mano? Quem é esse cara da Argentina que foi campeão? Vou colocar ele aqui, né? Que eu não tenho, né? Então vamos com outro cara dos Estados Unidos. Outro cara dos Estados Unidos, galera. Então vou colocar ele que eu não tenho, né, galera? Então vamos lá. Outro do Uruguai aqui, né? E eu vou colocar esse cara que eu não tenho também. Olha quanto eu não tenho, mano. Mano, olha só isso aqui. Olha o quanto eu não tenho enquanto o repetida. Misericórdia. Eu não tenho, tem mais ainda. O que tem pouco que é pra trocar, né? Coitado dos caras que quer. É. Mas se você tá me assistindo, tá, galera? Se você tá me assistindo, deixa o like e se inscreve no canal. Se você assiste, eu, tá, galera? E alguém entrou aqui dentro e eu dei um pause. Então, esse do Uruguai aqui, eu vou colocar que eu... Que é repetida, né? Então, vamos lá. Alemanha, Thomas Müller. Ah, não é o Thomas Müller. Ó, esse cara não conheço, então vou colocar ele que eu não tenho, tá, galera? Não sei se olhei bem aqui, hein? Ó, então nós temos esse da Suíça. Vou colocar ele que é repetida, tá, galera? Ó, galera, se você fazer que eu mandei, vocês vai ganhar essas repetidas aqui, ó. Você vai ganhar essas repetidas aí que eu tenho agora. Se você se inscrever no canal e deixar o like. E apenas um inscrito pode pegar essas repetidas, tá? E eu vou dar pra você que tá assistindo agora essas repetidas. Então tá. Aí faz o que eu mandei aí que eu vou ver aí. Porque eu tô de olho, hein? Ó. Nós temos do Brasil, né? Vou colocar que é repetida, né? Tá, coitado dos inscritos que vai pegar muito pouco com isso. Esse aqui, eu acho que eu vou colocar ali em repetida também, né? Não tô fazendo pra conta não de repetir, né? Acho que é mesmo, né? Esse aqui, eu acho que na época da Copa, tava estragada essa figurinha. Então vou colocá-la em repetida, né? Não lembro. Então tá, né? Esse cara do Japão, eu vou colocar que eu não tenho, tá? Esse cara aqui do México, eu acho que eu não tenho ele também. E vamos ver aqui outros. Esse do Irã, eu acho que eu não tenho também. Esse cara aqui do Catar, acho que eu não tenho também. Desculpa aí, galera, que vai ter pouca figurinha. Mas você fez que eu mandei? Um inscrito pode pegar essas figurinhas. Um só pode. Então, olha. Esse cara do México? Que velhote é esse, mano? Que velhote é esse? Tá, alguém... Eu tinha que dar o pause porque alguém entrou, né? Tá, vou colocar esse cara que eu... Que é repetida. Esse cara aqui, eu vou colocar aqui. Eu é repetida.
Tá. Esse aqui vou colocar que eu não tenho. Esse aqui eu vou colocar que eu não tenho. Esse aqui eu vou colocar que eu já tenho, né? Esse aqui eu vou colocar que tem que ir. Que tem que trocar. Agora eu lembrei, né? Cara da Bélgica. Tá, vou colocar que eu não tenho. Tá? E ó, então, né? Esse cara eu vou colocar que eu tenho que trocar, né? Então, esse cara aqui da Polônia é estranho. Não vou colocar realmente que eu não tenho. Esse cara do México, vou colocar que é repetida. É, começou a crescer o repetido, né? E esse cara aqui, eu vou colocar ele, que é repetida. Agora tem poucas figurinhas, hein? Esse cara eu vou colocar que eu já tenho, que eu não tenho. Gaguejei, né? Esses dois caras, eu vou colocar que é repetidas, né? Vamos. Se eu errar tudo isso aqui, vai ter pouco pra vocês, tá? Desculpa aí, galera, mas eu tenho que ver. Ó, lógico que eu vou colocar que eu já tenho. Esse cara não. Esse cara não. Esse cara também é não. E esse cara aqui, eu. Ai, meu dedo. Não. Eu já tenho esse cara aqui. É, não tem, eu não tenho. Esse cara eu já tenho. Pronto, finalizou, galera. Então, olha só quantas figurinhas tem aí. Tem 33 de eu não tenho. Agora vamos ver de repetir. Tá, tem pouca, tem 24 cartas, tá? E ao todo eu vou ter que contar isso tudo, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55 e pronto. Então, né, tem 55 cartinhas da Copa. Tem 55, tá? E tchau. Depois vocês veem a parte 2, tá?